Sabe Deus, sabe Nossa Senhora, sabe as correntes, sabe as sete vias que tá ligado no pé do pai. Sabe, meu filho? Salve, Pai Joaquim. Graças a Deus, muito bom dia. Obrigado por mais essa oportunidade. Você tá na caixinha, né, filho? Tô, Vocês Pai. começam logo cedo nessa tarde, nessa caixinha. Ai, ai, Pai, que bom que o senhor pôde estar aqui hoje. E hoje, Pai, se o senhor me permitir, eu gostaria de começar a nossa conversa perguntando a sua opinião sobre um assunto que não é muito bom. Sobre, conforme o Fernando falou comigo, que o senhor intuiu que esses ataques que estão acontecendo a terreiros de pessoas que são de outra religião e estão atacando terreiros de Umbanda. O que o senhor pode falar a respeito? A Umbanda sempre foi atacada, filho. Desde o primeiro dia ela já estava sendo atacada pelos próprios membros dela, que não aceitava a doutrina. Quando ela passou das reuniões de kardecista para coisa de ritualística, ela já passou a ser condenada. Mas a manga boa é aquela que leva pedrada, né, filho? A mangueira boa sempre leva mais pedrada. Essas outras religiões do cristianismo já são ensinadas, e o ódio desde o começo. Mas eu vou falar uma coisa para você. Hoje vocês são divididos nessa terra do Brasil aqui. Vocês gostam de usar o termo evangélico. Uai, mas tudo não é baseado no evangelho, filho. Católico também, não é? Você quer Verdade. fazer a cruzinha quando o padre ia rezar, falar no Evangelho? É tudo uma coisa só, não é a tarde da Boa Nova? Verdade, pai. Eu vou falar uma coisa para você. O tarde evangélico de hoje, ele condena, ele quebra, ele protesta, ele acha que a dele está certa, que ele vai para o céu. E os outros não vai. Não é até isso, 200 anos atrás, filho, nessa terra aqui. Qual é que era a religião desse povo de cá? É a maioria católica, pai. Não é, filho? Sim. Aí o católico achava, e acha, que ele é o certo, que os crentes eram, estavam começando, os crentes eram uma graminha ainda. Era errado. Aí depois veio o nome da evangélico. Que aí, já teve, vocês não sabem porque essa terra aqui, filho, não tem memória. Não existe memória. Vocês acham que é só o momento presente, vocês nunca pensam no passado. Quando se fala que o negro foi sacrificado, os próprios negros de hoje não acreditam nisso, porque não tem lembrança. Não guarda lembrança. Os católicos do passado, filho, eram uma peste. Os próprios padres, filho, era uma peste. Você vai e olha as igrejas, tudo cravejado de ouro, de diamante, de prata. Você acha que aquele ouro, aquela prata, como é que foi parar nos altares? Vem correndo no meio da terra e se grudou na igreja? Não, filho, foi roubado. Quem roubou foi católico, viu, filho? Quem foi lá matar índio por causa de riqueza, foi católico. Quem invadiu essa terra aqui, filho, era católico. Quem judiou dos negros, filho, era católico. Agora vocês vão falar que o evangélico, porque ele se fala certo, não, porque o católico também se fala certo. Entendo. Filho, o ensinamento de amar ao Deus e ao ser como a ti mesmo, ele foi esquecido. As pessoas só querem amar o irmão quando o irmão é da mesma religião. Parece um clubinho que vocês falam. É tudo. Se você crê no que eu creio, então você é bom. Se você não crê no que eu creio, você não é bom. Aí chega um quimbandeiro e fala assim: eu vou ganhar dinheiro mesmo. Eu faço meu trabalho para ser famoso mesmo. Aí os dois, tanto os cristãos, tudo, né? Ah, não, mas ele é ruim. Ele é diabo, ele está falando que ele faz isso. Ele é do diabo, então. Hipocrisia, filho. Hipocrisia. Quem se admite e fala, eu faço, é aquele primeiro para ir para a fogueira, mas não é aquele que tem mais pecado que os outros, não. O cristianismo é um ensinamento, filho,
mas também é uma máscara do ladrão, viu, filho? Eu vejo muitos casos dessas igrejas novas, que se chama de evangélico, sendo alimentada com coisa errada. Antigamente, a igreja católica foi alimentada com coisa errada. Ela comprava, ela exigia pagamento, ela fazia botar ouro nela. As riquezas ainda estão com ela. Aí hoje, o moço que trabalha com coisa errada, que ele sabe que o produto que ele vende muitas vezes, todas as vezes, né, vai gerar na destruição da família, que está ligado ao vício. Mas ele é cristão, ele vai na igreja, ele dá o dinheiro que ele ganhou com as coisas erradas para a igreja. A igreja cresce porque o dinheiro é de mesmo jeito, né? Quero ver um religioso que não receba dinheiro com gosto. Acho que só os benzedores mesmo, que não vai ganhar dinheiro. Porque o padre, o pastor, esse religioso que vai à frente, deu uma nota de dinheiro para eles, que vale mais que os cordeiros que estão lá para escutar a palavra dele. Aí vai lá, dá o dinheiro para ele. É mais um tijolo da igreja que foi feito sangrando. As paredes das igrejas sangram, porque foi trazido dinheiro, e muitas vezes dinheiro sujo, muitas vezes dinheiro desses governantes que vocês têm, dinheiro sujo, alimentando também, não só os padres, mas também muito pai de santo, e recebe muito dinheiro, as coisas estão, é de dinheiro sujo, e as paredes desses templos sangram. O Cristo mesmo plantava a palavra dele debaixo de um pé de figueira. Ele subia em cima do morro. Ele não via conforto. Ele passava o ensinamento, ensinava o amor verdadeiro. Hoje, a primeira coisa que os povos faz é errar nos ensinamentos. Ninguém quer mais honrar o pai e a mãe. O povo bate no pai e na mãe, xinga o pai e a mãe. O povo não quer mais respeitar Deus sobre todas as coisas. Se for próximo, nem querer saber. Amar a Deus sobre todas as coisas, também fala assim, não desejar a mulher do próximo, e nem o homem da próxima, né? Tudo fazendo errado. O povo não consegue terminar um assunto para começar outro. Casamento não está bom, descasa para poder casar de novo. Aí o povo fica fazendo, desejando o que não é deles, cobiçando as coisas alheias, querendo imitar tudo que os outros fazem, é um pecado atrás do outro. É um pecado. Mas esse pecado, você não está pecando contra Deus, você está pecando contra o ser. Você está pecando contra o seu crescimento. Você está pecando contra o seu, sua evolução. Se você vem nesse mundo aqui para poder aprender, se você ficar fazendo coisa errada, que nem um moço que vai lá no morro, cata o dinheiro errado, e cata esse dinheiro errado, o coração dele está entregando na igreja de coração. Mas as atitudes dele, filho, são atitudes erradas. Não está lavado esse dinheiro. Porque ele é um dinheiro que veio sangrando das famílias dos outros. Então, o que ele está fazendo? Ele pode até estar dando dinheiro para crescimento das igrejas, mas ele tá destruindo a evolução dele, e ele vai voltar, e vai voltar, e vai voltar. Ele vai ser julgado dentro do tribunal da própria consciência dele na hora de desencarne. O que acontece, filho, da doutrina dessas igrejas, tanto do católico do passado quanto de hoje, é que vocês ficam esperando o juízo final e acham que vai se dar bem nesse dia. Porque era cristão. Vocês estão usando a máscara, a capa do cordeiro, viu? Porque muita gente é ruim, mas está usando a capa do cordeiro como se fosse bom. Na hora do justo julgamento, vai ser condenado pela sua própria ação dentro do próprio tribunal do ser mesmo. Então, a pior história que inventaram, filho, é que você está lavado e perdoado pelos pecados de Jesus. Isso não existe. Ele vai te perdoar, mas você vai pagar pelos seus erros. Jesus, ele perdoa, mas ele não te lava dos seus erros. Você vai continuar errando até acertar. E de preferência que não erre mais. Então você vai errar nessa terra. A gente fala, essa é uma terra para se errar. Você erra aqui, você vai cortar quantas vezes precisar para poder espiar os erros que você fez. Aí você fala assim, no tardo do seio de Abraão,
Os povos ficam todos esperando o dia da ressurreição, tudo parado no seio do Abraão. Essa é conta também que contaram para o povo. O povo tem o conforto do descanso e não tem que pensar na consciência, não está com consciência pesada depois do seu desencarne. Esse povo está parando a evolução da Terra. Porque vocês ficam esperando, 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 esperando a volta do Cristo. Cristo não volta. Você vai ver que vocês estão parando a evolução. E aqueles que acreditam que vai ficar no seio de Abraão, agora já está mais de 1 milhão, viu? Nessa terra que vocês foram muito bem mimetizados com essa história. Onde o flagelo do cristianismo passou, ele hipnotizou vocês tudo. Tem coisa boa e tem coisa ruim no cristianismo. Tem mais boa que ruim, se você quer saber. Mas essa história de prender vocês, intervinda de Jesus, vocês para a evolução. E aqueles países que tem mais gente que acredita nisso como prioridade em sua vida, você pode ver que é todo país que está vivendo uma desgraça. E é isso que não vai para frente. Filho, religião é importante para ter conexão com Deus. Com Deus e só com Deus. Não é para ter com religião, com doutrina, que muitas vezes está errada. Todo mundo tem diligência. Todo mundo sabe saber se o que está pisando é um terreno pantanoso ou se é um porto seguro. Então, muitas pessoas, por conveniência, deixam o seu sacerdote pensar por eles, para eles não terem a responsabilidade de pagar pelos seus erros. Então, quando você vem me falar que vocês enchem o papo feito um galo e fala assim, ah, foi vocês falam traficante. Esse traficante evangélico atacando os terreiros. Não, filho, teu irmão de uma religião cristã, que você disse que você também era, atacando a humana, que sempre foi atacada. E é cristão contra cristão. Vocês estão usando o cristianismo como máscara, mas é o ser humano que não presta. Então, eu diria que o ser humano prestar, seja ele cristão, macumbeiro, budista, ele vai ser bom ou ruim do mesmo jeito. Você, meu filho, me fala uma coisa. Você vê coisa errada acontecendo por aí, de roubo, de matança, de desonrar o pai e a mãe. Você vê um bandista fazendo isso, filho? Olha, são muito poucas as mensagens, muito poucas as notícias que mencionam um bandista fazendo algo assim. Mas ele leva o nome, né, filho? Ele leva o nome. Com certeza. Como toda outra pessoa de outra religião que tem que ser um exemplo, porque é um representante de Deus na Terra, tem que zelar por esse nome também. Por exemplo, eu sou representante da Umbanda. Eu me postei assim. Eu tenho a chance, por ser da Umbanda, de nascer e renascer todo santo dia, para tentar ser uma pessoa melhor. Levando isso em consideração, eu não me preocupo com uma imagem que eu tenha que passar para alguém. Eu tento ser o melhor que eu posso ser. E eu vejo que muitas pessoas hoje em dia querem muito mostrar uma imagem ao invés de exercer aquilo que deve ser exercido, fé. Começa no seu altar, começa na sua casa e vai dando exemplo, mas sem precisar dar exemplo. Vai agindo bem, que isso se espalha pelo mundo. Feito fundanga, viu, filho? Mas quando é ruim, a ruindade também se espalha, feito fundanga. Você pode olhar, filho, você não vê um budista desonrando a mãe, você não vê o povo do orixá desonrando, nem o mesmo pai de santo deles. Você não vê eles atacados, de se atacando. Você não. O povo de religião que tem fé, verdadeira fé, não importa nem o Deus, importa a conduta, e a conduta é boa. Mas os que se fala cristão, filho, rouba, destrói, mata, sangra, não é isso aí que está ligado no diabo, filho, que vocês falam que é o diabo que faz? É muito fácil falar que as outras religiões é do diabo, mas quem acha que é o diabo são as pessoas que estão dentro dessa religião se protegendo na máscara de Cristo. E Cristo, cada vez que vê vocês fazendo isso, sangra mais ainda na cruz. Sangra ainda mais na cruz. Porque vocês falam assim, na hora de rezar, o ladrão também reza. Ele pede para não morrer. Ele fala, Senhor, meu Deus e meu Pai, me permite não morrer agora. Mas ele acabou de destruir uma pessoa.
Na última hora, até o ladrão é cristão. Mas vocês têm que ser cristão na atitude desde o primeiro momento, viu? Hoje em dia o povo não quer mais trabalhar. Eu tenho percebido que o povo hoje cai assim. Estou com depressão. Fih, por que que no meu tempo o povo não podia cair na depressão? Eu tinha tudo direito de ser deprimido. Ai, Fih, que eu fui tratado por outras mães. Eu fui feito bicho. No meio da senzala, eu era tratado, levava no lombo, de sol para sol, banhava algodão, banhava café, levava picar de cobra. Eu era. Por que que hoje o povo, um balanço de vento, já entra na terra da depressão e está comprimido? Filho, vai trabalhar no campo. Ah, ninguém mais quer trabalhar no campo, filho. Hoje ninguém quer arregaçar as mangas. Os povos sofrem lá longe. E por que que não vem um pouco mais para perto, no meio das plantações? Não, porque eu estou com depressão. Filho, o trabalho tira. Não vou falar que não é doença. É uma doença. Mas muita gente que diz que tem essa doença não tem. É fraqueza. Fraqueza no juízo. Essa doença existe, mas muita gente não tem ela. Muita gente chama ela. Regaça as mangas que você vai ver só assim. É que o povo não quer enfrentar as dificuldades. O povo não quer trabalhar mais no campo, o povo não quer. O povo quer a coisa fácil. Porque quer ter o dar do dinheiro. E o dinheiro, filho, ele é representante do diabo nessa terra. Já começa por ostentar, depois vem para mostrar, para comprar, para ter isso, para ter aquilo. Você tem que usar o dinheiro para pôr como moeda de troca para o seu próprio convívio com saúde da sua família. Mas é isso. Vamos colocar assim, pai. Eu penso que algumas pessoas podem não compreender isso corretamente, então eu vou colocar de uma outra forma. O senhor me corrige, por favor. Todo dinheiro que é utilizado de uma forma, vamos colocar, negativa, que é simplesmente de forma supérflua, fútil, para simplesmente saciar prazeres que não são necessidades, que simplesmente é para ostentar eu posso enquanto poderia estar fazendo alguma coisa mais útil com esse dinheiro, seria algo negativo para a vida da pessoa. F, quando você ganhou dinheiro com o suor do seu rosto, você valoriza mais ele, filho. Você Sim, não gasta com bobeira. é verdade. E também não sofre pela farta dele. Tem gente que às vezes está num sofrimento, uma tristeza, só porque não consegue ter uma coisa igual ao que o outro tem. Isso é inveja, filho. É verdade. O dinheiro não é maldito. O dinheiro é bendito. Como moeda de troca para conseguir as coisas para o seu conforto, para compensar o seu suor. Mas quando ele passa por um caminho errado, e também a intenção do uso dele foi errada, aí ele passa a ser maldito, sim. Quando ele está alimentando a inveja, a cobiça, quando ele está alimentando a luxúria, aí ele passa a ser maldito, sim. Cada um tem que ver. Qual é o lado certo do uso desse dinheiro? E não sofrer pela farta dele, mas sim lutar para ter esse dinheiro e o seu sustento. Arregaçar a mão está tão difícil. As mangas estão tão difíceis hoje em dia, né, filho? O povo não quer enfrentar. Eu tenho certeza que se a pessoa enfrentar, ela vence. Às vezes não vou falar cultura de massa, mas uma pessoa ela está vivendo um momento tão difícil, que ela não percebe que ela mesma pode sair dele se ela trocar a atitude, mudar as atitudes dela. É difícil às vezes você conseguir falar para uma pessoa, olha, faça de um jeito diferente. A pessoa está tão condicionada a ficar fazendo sempre do mesmo jeito e sofrer, acostumada com o sofrimento, que tem medo de uma mudança. É quando ela está no meio da obsessão, filho. Sim. Muitas vezes a obsessão dela mesma está sendo obsidiada até por vivo, e depois vem a obsessão dos mortos. Mas é mais fácil botar a culpa nos mortos. Mais fácil botar a culpa na magia que fizeram para ela. Muitas vezes chega no meu filho, o povo vai jogar a carga com ele, e ele fala assim: mas não tem magia nenhuma. O povo gosta de escutar a que tem. Tem que escutar que foi feita uma praga, uma matança, que foi matado um bode, para ele estar daquele jeito, porque ele não aceita aquele daquele jeito porque ele quer.
Verdade. Muitos é por falta de esforço e tem que criar força onde não tem para poder se levantar. Senão vocês estão trabalhando no atraso da evolução espiritual na sua própria terra. Por isso que o país não vai para frente. Verdade. E muitas dessas pessoas não compreendem que isso é um tratamento. Como levou muito tempo para ela ficar desse jeito, precisa de um tempo para que ela consiga sair dessa situação fazendo determinadas mudanças. Mas parece que as pessoas querem um estalo, um passe de mágica, um milagre para que aconteça da noite para o dia essa mudança. O povo quer a felicidade em forma de comprimido, meu filho. É E aí, verdade. os ladrão, que eu vou falar para você, os ladrões são os fabricantes de droga. E droga entende tudo que você quer entender. Remédio também. Aquele tem remedinho que faz a pessoa ficar de mau humor. É, mas ela acha que ela ganhou a felicidade. Mas aquele remedinho está comendo o miolo dela. O remédio é. Ah, porque ela acha que. Se ela dormir, resolve os problemas dela. É dormindo que não resolve os problemas, meu filho. É muito acordado que você vai encarar os problemas e resolver eles de frente. Então, os povos estão pensando que a alegria vem em forma de comprimido, e não vem. Enquanto isso, os fabricantes do comprimido, eles estão enricando em cima de vocês. É aí que você chama de tá de matriz de controle. Vocês mesmos se joga no meio da rede. Muita gente está viciado, viciado no, em droga e achando que está ganhando alegria. Tem que limpar desde agora. Por que que no meu tempo ninguém usava isso? E nós passamos as verdadeiras tristezas. Nós pregamos no ombro, nós dá exemplo para vocês e parece que não quer escutar. É verdade, pai. E o interessante são duas questões: a história e a religião. Todas as religiões empregam e ensinam o um amor ao próximo. A história já, por várias vezes, já comprovou com Inquisição, com as cruzadas, com o próprio descobrimento do Brasil e a forma que foi aplicada a escravidão, os exemplos a não serem seguidos e que continuam acontecendo hoje. A religião ensina o amor ao próximo, mas o ser humano está praticando o ódio ao próximo, incendiado na própria fogueira feita pela própria igreja. Isso chama hipocrisia. Isso chama hipocrisia. Se amar, ame do fundo do teu coração. E seja responsável, inclusive, pelo conforto e segurança daquele que estiver do teu lado e não tiver conhecimento de sua crença. Mas não querendo empurrar sua crença para ele. Se você tiver um pouco de comida, você vai dar para aquele que é diferente de você. Ou Sim. seja, se você tem um branco, um preto, um vermelho, os brancos que dão as bolas só para os brancos. Você tem que dividir direitinho os três, que é do filho de Deus. E dividir esmola não é dividir só comida, é dividir também os ensinamentos. Mas não é empurrar a igreja. Quando você tem um pouco mais de luz, você ensina o caminho iluminado para a pessoa assim. De fato. Eu tenho a minha verdade e sou feliz com ela. Não preciso obrigar ninguém a segui-la e tampouco ficar perturbado com a verdade de outro. Eu tenho certeza que os terreiros de Umbanda não estão procurando frequentador. Com Eu tenho certeza. certeza disso. Quem quer, o povo de Orixá, o povo de Santo, o povo de Catimbó, de Umbanda, vai porque o coração manda aí, filho. Não precisa ir lá para ganhar nada, não. Às vezes só um passe. Às vezes uma conversa de 3 minutos com a entidade já alivia o coração da pessoa. É verdade, pai. Isso é uma verdade. E interessante como hoje em dia a maioria das religiões, maioria não, duas religiões, que no caso é a católica e a evangélica, elas têm uma expressão mundial de colocar em rádio, televisão, internet, angariando pessoas para vir a seguir a causa, a verdade que eles pregam. E essa verdade é dividida entre eles mesmos. Cada um deles prega um tipo de verdade diferente. É a prisão, filho. Essa verdade é uma prisão que prende a pessoa aqui. E essas propagandas é tudo feito porque eles querem uma coisa só, filho. Dinheiro. Crescer cada vez mais. Para crescer precisa de dinheiro. E não importa para eles para onde está vindo esse dinheiro, meu filho. Infelizmente é uma verdade, pai.
Infelizmente, isso é uma verdade. Levando em consideração que a pessoa está tão carente, que ela está tão sem amor próprio, que ela não pensa por ela mesma, não exerce a fé raciocinada, por isso se permite ser controlada. Aí fica escutando as conversas de nessa caixinha. Essa caixinha é uma bênção aí, mas essa caixinha também é uma maldição, viu, filho? O povo está com preguiça de ir no terreiro escutar e tomar o passe. O povo quer escutar só as coisas daqui e só aquilo que está do jeito que ele quer escutar. Você pode ter certeza que hoje eu falei coisa que, teve, que eu mexi na ferida hoje. Porque quando eu é ferido, teve gente que só aperta o botãozinho aqui e desliga o preto velho. Ninguém quer botar a mão na consciência. Ou bota o dedo no botão para tirar o preto velho. E hoje eu estou com a bengala na mão, viu, filho? Então, a bengala, ela ensina. Ela ensina, ela ajuda a caminhar, mas ela ensina. É verdade, pai. Ensina-se. E hoje em dia, digamos que falta um pouco. Não é somente não falta um pouco de bengala, mas falta um pouco de educação de pai e de mãe, falta um pouco de educação. Como é que eu posso falar? No âmbito geral, onde as pessoas não se respeitam mais, independente de questão de religião, independente de questão de opinião política, o respeito de humanos para com humanos está muito defasado, pai. Oh, filho, o povo tudo se acha um melhor que o outro, filho. A diferença é só isso. Se vocês pensassem na igualdade que é tudo irmão, as coisas estavam mais fáceis, mas hoje o povo tudo acha que é melhor. Filho, aquele homem do bigodinho que desgraçou a vida de tanta gente, que matou 1 milhão de guerra, aquele lá falava que era cristão. Sim. Tem tanto roubo, tanta destruição de tanta gente que se diz cristão, filho. Então você não se esconde atrás da cristandade, é máscara. Você segue o caminho de Deus, que é diferente, filho. Aí, e na igualdade, é tudo igualzinho, filho. Não é, ninguém é diferente. Não é por causa da cor nem nada. Não é porque eu falo mais errado, porque eu sou menos importante, É filho. É tudo verdade. uma coisa só diante de Deus. Mas tem gente que não quer seguir Deus, tem gente que quer seguir o Deus desse mundo aqui, que é o dinheiro, que é a riqueza, que é de mostrar para os outros que tem, é a ostentação. Para, filho, pensa se você está seguindo Deus e no caminho dele, se você está sendo pão. Pensa se você é pão. Porque tem muita gente que vai na igreja para pedir coisa que não tem a ver com igreja, vai no terreiro pedir coisa que não tem a ver com terreiro. Eu estou ensinando o caminho de Deus e o povo está querendo seguir, querendo saber por que que o marido não está querendo levantar mais para ela. Eu estou ensinando o caminho de Deus e o povo está querendo saber por que que o irmão tem mais dinheiro que ele. Filho, cobiçar as coisas alheias, pensar nas coisas da terra, tudo vai ser compensado, você vai ter tudo quando você tiver equilíbrio na sua cabeça. Quando você está em desequilíbrio, você cai. Mais ainda na tentação da cobiça, de desejar o que não é seu, de roubar, de pecar contra a castidade. Ficar na lista dos mandamentos, que ele é a coisa mais certa. Ele foi copiado de outras igrejas, mas cada lista dos mandamentos tenta seguir eles. Estou falando demais, estou passando até por antipático. Não, pai, não, pai. Isso é necessário. É necessário, digamos, ainda se faz necessário uma forma de educação que seja simples de entendimento para que as pessoas possam tomar uma base por vida para seguir tentar pelo menos seguir um caminho correto. Mandamentos são uma boa opção. Paz, amor e caridade, ainda que é o mais simples, o mais básico, ainda não é seguido. O povo quer resolver as coisas com tomar comprimido, filho. Comprimido da alegria, isso não existe. Não tem uma, a receita é olhar seu passado, sua vida, o que que você fez, o que que você está fazendo para estar na situação e resolver. É simples assim. Enfim, vou falar de umas coisas mais alegres, que eu sei daqui a pouco o povo vai ficar com raiva de eu mais do que deixo. Pai Joaquim, a gente precisa muito ouvir essa palavra do Senhor. Tanto eu, como todos que estão aqui, todos nós somos humanos, todos nós estamos aptos a errar e estamos aptos a tentar melhorar para conseguir acertar. Então essa palavra é muito, muito benéfica, Pai. Os desejos do ser humano é tudo do meio para baixo, filho.
E da barriga para baixo, que é onde vem a comida também. Todos os desejos vêm. Tenta levar um pouco mais os desejos para a coisa mais divina de Deus. Todo mundo vai entender por que eu estou falando isso. Sim, é verdade, pai. Ah, pai, o que que o senhor gostaria de falar agora? Falar um pouquinho de erva, de simpatia. O que que o senhor gostaria? Tem muita gente que vem perguntar para mim de coisa de que presta, que não presta fazer. Como assim, pai? Não presta andar em cima disso, embaixo daquilo, voltar o dedo para lá, para cá. Então me ajuda eu quero explicar para você o que pode ser verdadeiro e o que não pode ser verdadeiro dentro das crendices. Tá bom, pai. Vamos lá então começar com passar embaixo da escada. Você sabe por que essa história, filho? Não, realmente não conheço. Antigamente, os cristãos condenavam os irmãos à forca. E o último lugar que o enforcado passava era debaixo da escada de subir para a forca. Olha só. Então, por isso que dá esse azar, falava desse azar. Mas o azar para quem ia ser enforcado, não para quem hoje. Então, se você passou debaixo da escada, pode passar mais 300 vezes que não acontece nada, não. Verdade, eu particularmente eu não, nunca me apeguei a esse tipo de coisa, mas vamos lá. Ah, tem uma muito comum para todo mundo, chinelo virado para cima pode fazer mal à mãe. Vocês estão sempre matando mãe e matando pai, né, filho? O maior medo do ser humano é matar a mãe. A mãe mesmo que inventou essa história, meu filho. Foi uma verdade, uma primeira mãe que espalhou para os outros. Antigamente, filho, a sandália não era sandália, é tipo de par de gata, como é que fala? Par de gata. Antigamente ninguém tinha dinheiro, não, filho. O povo comprava sapato e ia para usar no domingo na igreja, para os outros olharem. Sempre foi assim. Eu quero ter alguma coisa, o próprio pobre sofria, sempre sofreu assim. Eu não posso ter, mas o dia que eu tenho, eu vou conservar tanto que é para as pessoas olharem e ver que eu sou assiado. Mas Deus está valorizando muito mais seu dia a dia, filho, seu esforço, que às vezes na pobreza Jesus mora lá dentro da casa com você tomando seu cafezinho, sem precisar de você mostrar nada. O povo levava o sapato em terra, em igreja, e botava o sapato na esquina, para não gastar o sapato. Mesma coisa, quando o povo tinha sapato e alpargata, era muito fino, muito delicado, que era mais fino e delicado que o chão das casas. Depois de entrar de cimento queimado e fazer o chão ser um pouco mais lisinho. Mas no começo, o chão era de chão batido, filho. De chão batido que é sujo. Você tem que passar todo dia no chão batido, porque é dentro de casa. Então, se você chegasse e não desmantelo, você largasse as alpargatas viradas ao contrário, ia sujar. E a mãe mesmo ia ter que limpar, porque sempre sobra para a coitada da mãe, né, filho? Então, a Verdade. primeira mãe que falou assim: ó, você mata a sua mãe se você fizer isso aqui, aí isso tomou a conversa para frente. Porque o alpargata virado ponta da cabeça suja por causa do chão. Então, para não manter sujo nem bagunçado. A Faz prova sentido. inventou essa história, mas ela não existe, não. Mas uma coisa é certa, não deixa bagunçado que as coisas que traz energia ruim. Isso é verdade. Verdade, faz todo sentido, pai. Barriga grávida pontuda é menino, pai. Barriga grávida pontuda. O povo fala que quando está mais caída a barriga, é menina, quando é pontuda é menino, né, filho? Eu vou falar uma coisa para você. Teta caída é menino. Teta caída é menino e teta reta seria menino. Eu vou dizer para você por quê. Por quê, pai? Quando é menina, as vitaminas da mãe é parecida com as vitaminas da menina. O que a mãe tem no corpo dela é parecida. Quando é menino, o menino tem o
corpo diferente, tem os próprios bichinhos que formam o menino é diferente. Então isso demanda muito mais energia da mãe. Então a mãe vai emagrecer, a barriga dela vai ficar meio tortada assim, e a teta vai ficar mais caída, porque você chama de hormônio, né, filho? A mãe perde mais saúde dela na gravidez do menino, dela vai, a teta vai cair, o papo vai cair, a barriga vai cair por causa do menino. Aí você vai ver se está pontuda ou não está pontuda a barriga por causa do tanto de vitamina que a mãe está perdendo. O menino. E o menino é maior que menina. Menino é mais espivitado que menina. A mãe cansa mais da gravidez do menino do que da menina. Você pode olhar que é isso mesmo. Pai, espelho quebrado dá azar? Dá azar para quem quebrou. Depende do patrão. Depende do patrão. Se o seu patrão for compreensivo, ele sabe que uma coisa delicada foi feita para quebrar. Isso aí é da época dos duques e duquesas, lá dos povos que falam francês, que os funcionários mesmo, dos reis, das rainhas, e aí passou para os portugueses também, que se quebrar um espelho, ia dar azar. Porque o funcionário ia ser, de qualquer forma, castigado por aquilo. Né, filho? Mas uma coisa não tem a ver com outra, não. Interna, meu filho ensina na bruxaria que os cacos, os sete maiores cacos de um espelho quebrado, pode ser colocado dentro de uma jarra com água para poder limpar a casa. Então isso aí é conversa. Eu uso caco de espelho aqui também, mas é interessante como digamos assim, uma coisa, uma questão popular pega uma força assim sem ter um fundo de verdade. O povo não presta atenção. Tem muita coisa que não tem verdade e outras eu estou explicando para você. Verdade. Uma outra, por exemplo, apontar o dedo para uma estrela da verruga. Isso aí tem a ver com a humildade. Não cabe às ovelhas olhar para cima. É que nem um porco. O porco nunca olha para cima. A ovelha não olha para cima. O povo das igrejas, que era dominado pelo ensinamento das igrejas, isso é dos antigos. Antigamente vocês pensavam que era o sol que dava a volta na terra. Nunca foi dado pro cristão o direito de saber o que acontece para cima. Então, o sol olhar nas estrelas, o máximo que você podia imaginar é que aquilo ilumina o céu. Feito uns faroletes. A partir do momento que o ser humano aponta para alguma coisa, filho, ele está botando atenção naquilo. E não era do direito das pessoas querer saber mais que a igreja. Isso aí é papo de conversa que foi dado de padre mesmo. Não olha que vira verruga, porque o povo tinha medo de verruga, verruga tem ligado em coisa de bruxa. Então, assim, não olha para o céu, e se um dia sua mente tentar entender o que que tem lá em cima, você já está errado, e a igreja não quer que você pense. Então você já não olha para não. Porque quando alguém aponta o dedo, ela está direcionando a atenção dela. Então já bota a verruga, que é coisa de bruxaria, para afastar os seus pensamentos de querer conhecer. Que aquele que sabe, ele pode, filho. É que nem o dia que a Senzala aprendeu a ler, a Casa Grande caiu, é a mesma coisa. O dia que os fiel aprendeu a olhar para cima, imaginar que aquilo não é estafarolete, mas os mundos que é igual daqui, é até mais que aqui. É que lá que habita a verdadeira consciência, é tirada a consciência do jeito das pessoas querer saber. Colocando de uma forma bem curta, pai, a partir do momento que você conhece, você não é mais controlado. É isso mesmo, filho. Você está saindo da matriz de controle que vocês falam. Tá certo, pai. Eu vou falar vou perguntar uma para o senhor, que muita gente eu acho que faz, que é o deixar de comer carne na Semana Santa.
Isso não existe, né, filho? É, Jesus mesmo comeu cordeiro. Aliás, ele não comeu cordeiro, está escrito. Esse ano nós não vamos comer o cordeiro pascal. Mas eles era costume da época comer cordeiro. Jesus não era vegetariano, que nem vocês querem que ele seja, não. Jesus comia o que se comia na época, filho. Comia galinha, comia pombo, comia cordeiro. Todos os costumes da época nunca deixaram de ser comido. Só porque vocês. Bom, nem sabia quem era Jesus há tão bom tempo, filho. Ele era homem. Ele era um ser humano. Ele veio para viver a vida dele. Naquele ano, por causa da correria da última ceia, não, eles não comeram o cordeiro pascal. Mas isso é para deixar bem claro que se comia. O que acontece, filho? Na Semana Santa, vocês sempre foram dominados. Isso aqui é uma colônia. Essa terra aqui é uma colônia. Os dominadores portugueses, eles tinham que mandar o excedente deles, que da América, os bacalhau, essas coisas, para as colônias comer. Então eles obrigavam o povo a comer os bacalhau deles. Porque se comer. Bacalhau também não é coisa viva. Bacalhau também não sangra se você cortar o pescoço dele. Então, enfim, uma carne. Você segue o que você quiser. Mas é. Jesus mesmo comia o cordeiro, inclusive na véspera da morte dele. Naquele ano não foi, porque não deu tempo, só porque não deu tempo. Se ele tinha meia hora a mais de ser, ele ia comer o cordeiro. Então, assim, é conversa. Ninguém vai morrer porque comeu carne, não. Mas vou falar uma coisa para você. O povo vai morrer porque comeu tanta carne. Vocês têm que diminuir tudo. Vocês, é um vício. É um vício. Não é para fazer festa. Quando eu falo assim, você pode comer sua carne, mas não faça festa. Se aquela é uma semana de guardar, guardar domingos de festa e dia santificado, guarda, filho. Não é que você precisa parar de comer, mas diminui, não faça festa. Entende que é a vida, né, filho? É a vida dos bichinhos que vocês vai. É, eu acho muito interessante essa questão. Eu diminuo a carne, ainda não consegui parar totalmente, mas eu já diminuí bastante. E é entender que quanto menos energia poluída você coloca para dentro de você, mais contato você tem com a sua família espiritual e melhor você se torna. Isso é uma verdade, e tem melhor para o carneiro, melhor para a vaca, melhor para o porco, melhor para a galinha, viu, filho? É verdade, pai. Melhor para a vida deles, quanto vocês mesmos querem comer eles. Sim, é verdade. Pai, existe alguma coisa que o senhor queira falar que eu ainda não tenha abordado? Não tem mais dessas coisas, eu gosto dessas conversinhas de quem disse. Mas acho que eu falei bastante. Conversei bastante. Já é o suficiente para o povo botar o dedo na cabeça e hoje ficar com a raiva do Preto Velho, porque ele falou demais. Eu acho que não é nem raiva, pai. É o forçar a olhar para dentro de si e ver que precisa mudar. Mas assim, filho, não é esse negócio do cristianismo, não é isso? O que fez igualzinho, filho. Fez igualzinho. Fez até pior, ele condenou a gente para fogueira, uma dinheirama que se gastava de domingo depois da missa, ia ver o povo ir para fogueira. É o povo mais sangrento que teve nesse mundo, é o católico, mas ele nega. E agora os outros estão fazendo igualzinho, incendiando a raiva deles igualzinho. Aí vocês estão falando, aquele ali se diz, não, filho, vocês dois se diz cristão, e vocês dois estão usando a máscara do cristianismo para esconder a ruindade que vocês dois têm dentro de vocês. Por isso que eu sou o espírito da não banda. Verdade. Na minha banda a gente controla mais os nossos. Porque os nossos cordeirinhos são menores, filho. Nossos cordeiros não enfrentam. Nós ensinamos a não ser hipócrita desde o começo. Isso ofende, filho. A pessoa fala assim: você está me chamando de hipócrita e estou mesmo, filho. Vê se você não está achando que a sua é melhor, mas dá uma olhada para 200 anos atrás para ver se os pretos. Era bem considerado dentro das igrejas, era nada. Era nada, filho. Se a própria igreja ensinava, os Jesus falava assim, amar a Deus sobre todas as coisas, como o seu próximo como a ti mesmo, se tinha esse amor todo pelo próximo,
Os que menos tinham conhecimento eram os pretos. Eles tinham que ser colocados na frente de todo mundo ali, ó, da igreja, para escutar com mais atenção a palavra do padre, para se cristianizar. Ao contrário, jogava os pretos lá para o fundo, onde nem escutava, nem enxergava nada, e usava os pretos como se fosse uma roupa para mostrar a chiqueza para os outros. A ruindade está na igreja, a ruindade está na religião, é hipocrisia também. Eu creio que todas as religiões são um religare. Somos nós que não sabemos, digamos assim, seguir os fundamentos. Como tanto no catolicismo quanto tanto no cristianismo, amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Pega só o que é bom das religiões. Não pega os vícios humanos. Se você pega os vícios humanos, você destrói o ser e com o tempo você vai ver que vai nascer uma terceira religião aí. Uma querendo passar por cima da outra. A história só se repete. Infelizmente, pai. Infelizmente. Antes do senhor ir, pai, eu posso só fazer mais uma pergunta? Sim, senhor. Depois desse. Embora eu não tenha total. Não acredite muito nisso, eu vou perguntar. Mesmo depois dessa data de previsão de Chico Xavier, da data limite, com todas as questões que nós, digamos assim. Não fizemos a besteira de ter uma terceira guerra, com tudo que está previsto de acontecer, mais contato com irmãos de outras ordens, mais ensinamentos de irmãos como o senhor que vem aqui, será que nós não vamos ter uma mudança mais plausível? Para isso está sendo tão devagarinho, meu filho. Os povos não estão aceitando. Eu venho do ensinamento aqui, mas os outros estão corroendo a cabeça das pessoas. Essa terra aqui, filho, é uma terra matriz. Daqui pode sair coisa muito boa, mas aqui está nascendo muita coisa ruim. Então, assim, se tiver mudança no coração dos irmãos aqui nessa terra, vocês vão mudar esse mundo. Mas está indo devagarinho demais, filho. É, a única coisa de bom que aconteceu foi não soltar essa guerra, que era para ter acontecido. Mas isso agora depende do crescimento de vocês e vocês fazer florescer a verdadeira palavra. A palavra se chama amor. Verdade, pai. Muito obrigado por mais essa oportunidade, por esse ensinamento. Foi muito bom para mim e eu acredito que vai ser muito bom para todos aqueles que precisam e que vão se sentir incomodados com essa palavra. Muito Eu obrigado, e a pai. minha banda que agradece pela atenção que vocês tiveram hoje. Hoje vocês viram a bengala do Preto Velho. A bengala, ela dá apoio, mas ela bate na cabeça às vezes para poder dar um pouco de consciência. Mas eu espero que a consciência chegue em cada um de vocês e enxergue, olhando para o passado, para corrigir o presente e o futuro ser mais maravilhoso ainda da graça de Deus. Com Deus me fico, com Deus me vou, né, meu filho? Graças a Deus, Pai Joaquim.